Essa entrevista. Então, eu sou o Fernandino, o cacique da aldeia Dois Irmãos, povos Quazá, terra indígena Quazá, município Parecis, Rondônia. Eu vou contar um pouco da minha experiência, assim, como um cacique, que eu venho nessa batalha já há mais de 20 anos. Comecei novo e a nossa luta começou quando nós estávamos numa reserva de mato que estavam querendo ser, que fosse área extrativista, não área indígena, né? Por modo de ter seringueiros e indígenas junto. E a gente veio junto, brigando por uma área extrativista. Aí é onde chegou o momento de que os invasores, fazendeiros, queriam a nossa terra a todo custo, né? Dizia que nós não era indígena, que nós era boliviano, que nós não tinha nossa cultura, que nós não falava nossa língua. Isso foi muito revoltante para nós sentir essa pressão, esse racismo que nós enfrentamos até hoje. Como vocês viram aí, o Fernandino falou um pouco sobre a história dele. Eu sou o filho dele, Fabino Aikanã Quazá. E com isso, igual ele com essas histórias, ele sempre foi passando pra gente. Depois a gente se entendeu, começou a entender, ele foi explicando claramente pra gente como é que foi, como é que ele batalhou pra conseguir essa terra que hoje nós habitamos nela. E com isso tudo, desde pequeno ele falando isso pra gente, isso foi um incentivo de não abandonar tudo. Agora a minha dificuldade maior foi sair mesmo, igual eu saía para ir para Brasília, ia para Pernambuco, Manaus, onde eu encontrava com os parentes que lutavam pelo mesmo objetivo, né, que era a demarcação de terra. E sempre eu estava junto com as lideranças mais fortes, Suruí, Cinta Larga, Apurinã e os demais parentes que sempre a gente andou junto. E então daí pra cá nós começamos uma luta de briga juntamente com os parentes Aikanã, onde eles vieram nos visitar e deram uma força pra nós, que nós éramos daqui, nós tinha parentes, avós, avôs, tudo enterrado aqui nessa terra Quazá. E que eles iam nos ajudar, nós ganhar essa terra. É assim, é igual todas as aldeias, é igual toda a comunidade, é igual toda a associação. Um líder, quando ele sai assim,
quando ele sai em busca de alguma coisa, muita gente não entende que há um projeto, há um decorrer de tempo para a gente adquirir aquilo. Aí quando ele chegou, ele como líder, meu pai como líder, ele chegava na aldeia, às vezes chegava com papel apresentando, e eles falavam assim, ah, papel não traz nada pra gente não. Aí nesse meio todo foi uma crítica que é só ele mesmo que teve a capacidade de aguentar mesmo. E então eu na minha época que comecei a trabalhar em busca do nosso da nossa terra, eu tinha muita dificuldade por não saber ler, não saber escrever, na verdade nem saber falar e não entender as coisas que nós não tínhamos dentro da aldeia, né? Que é o português claro do branco aí que nós não sabe. Eu na verdade eu não sei falar nem nenhuma e nem a outra praticamente, né? A minha língua mesmo eu sinto falta dela por não saber falar. Eu não falo a nossa língua, mas tem uma família que todos eles dominam a nossa língua inteira ainda de da indígena, né? E hoje, graças a Deus, eu também por ter estudado numas escolas da aldeia mesmo, eu consegui também aprender a andar melhor, né? Porque você chega numa cidade, você vê várias placas ali que indicam onde é um restaurante, onde é um hotel, onde é um. Então isso aí é uma visão que para mim foi muito, muito boa agora no dia de hoje, para mim sair e andar, né? Eu já tenho mais uma visão melhor de sair. Ali tem um táxi, eu sei, eu olho, eu sei que é um táxi. Se tem um restaurante, eu sei que ali é um restaurante, é um hotel. Então hoje para mim está muito melhor aonde eu consegui até fazer habilitação para mim poder sair com meus parentes para a cidade, né? Coisa que eu não tinha. Ele falava pra gente, igual ele disse, que tinha muita necessidade de ler, escrever, e com isso eu. E ele sempre apoiou a gente nos estudos. E eu comecei a querer estudar desde 5 anos, querendo ir pra escola, vi os outros indo pra escola, já queria ir já. E nesse meio assim que eu fui crescendo, fui escutando as histórias dele, foi mais um incentivo para mim ir atrás. E hoje eu fico meio triste assim por as condições que ele não tem para continuar os estudos, mas eu igual falei para ele, eu falei, pai, eu quero ser pelo menos alguma coisa na vida, assim, eu não pretendo parar, não pretendo abandonar tudo, não. Quero ser algo que dê orgulho para a família e para o nosso povo. É uma experiência que eu dou para os parentes de que nós, apesar de ter pouco autonomias, que nunca desista do que a gente pensa, do que a gente deseja buscar, né? O estudo, principalmente o estudo, porque hoje nós não vivemos sem o estudo. No passado era bem melhor viver sem o estudo. E hoje nós estamos numa sociedade que para tudo que for preciso fazer, a gente tem que ter o estudo. E hoje, igual o exemplo, hoje eu quero seguir o exemplo que o meu pai seguiu. Tiver que brigar, tiver que lutar pela aldeia, a gente faz isso aí. A gente procura receber as pessoas da maior maneira possível. E com isso eu
quero levar isso para a aldeia, para todos, né? Talvez futuramente a gente ser uma liderança, mas creio que sim, né? Porque assim, não é toda a vida que aí sempre vai ficando para os mais experientes, mas e com isso tudo ainda, igual eu falo para ele, eu não tenho medo de algo que os outros falam que é dificultoso, não. Se a gente tentar, a gente nunca consegue chegar ao objetivo que precisa. E isso para nós é muito importante. Dos pequenos, dos maiores falando. Então, eu acho que é muito bom isso aí para nós e dizer que nós temos a nossa terra demarcada e ter ela, apesar de muito sofrimento, nós conseguimos adquirir ela. Então eu acho que hoje, apesar da dificuldade que nós enfrentamos, hoje está muito bem melhor, né? Os nossos alunos têm vários estudos, igual tem o projeto Açaí que apareceu, foi uma força para os nossos jovens indígenas, e até por mais velhos também que participaram, levou a sério. Apesar de ter aluno indígena que não levou a sério, mas tem muitos que levou e que hoje está dando resultado. E hoje na minha aldeia mesmo a gente está recebendo um estudo dos saberes. E eu espero que não pare por aí, que a gente tenha mais o que aprender com os parentes que não é daqui, mas que estão presentes aí.